Olá, sejam bem-vindos. Este é o Santa Cruz Feira Digital. Bem, deixa eu me apresentar um pouco para vocês. Eu sou o Hélio Ferreira, sou apresentador aqui do canal. E hoje estamos aqui na cidade de Santa Cruz do Capibaribe, do estado de Pernambuco. Estamos aqui na cidade de Santa Cruz do Capibaribe, que é conhecida como a capital da moda. E estamos aqui no Moda Center Santa Cruz do Capibaribe, tá ok? Tô falando assim porque tem muita gente que não conhece aqui ainda, tá ok? Então se você caiu aqui agora de paraquedas, já se inscreva no canal, porque toda semana a gente está mostrando aí vários fabricantes, fornecedores que você pode comprar e vender as mercadorias aí para todo o Brasil, tá ok? Mas antes da gente ir pro vídeo, se inscreva no canal, porque na próxima semana eu estou trazendo para vocês a continuação deste vídeo aqui. Por isso é importante você estar inscrito, para você não perder as notificações dos próximos vídeos aqui no canal. Salve, salve família! Você já pensou em aprender inglês de forma rápida e prática, sem precisar enfrentar anos de cursos presenciais ou gastar uma fortuna em mensalidades? Clique agora no link na descrição. Rua J, box 61, telefone para contato, DDD 81 99962 0502, e tem outro também telefone para contato, DDD 81 99501 3915, telefone para contato, DDD 81 99634 2616, de seu Rússio, esse daqui é o do masculino, o do feminino é Gorete, que vai atender vocês. O telefone para contato, DDD 81 99626 1520. E eu vou mostrar agora para vocês as regatas dela. Pronto, olha só, é nesse box aqui que eles trabalham. Não tem como você não localizar. Mostrei aí como é que vocês fazem para chegar aqui, certo? É na rua L, box 79, ó. Tá vendo? Mostrei aí para vocês como fazem para chegar aqui, bem fácil, né? E agora vou mostrar para vocês as regatas que ela trabalha aqui. Olha só, meninas. Aqui ela trabalha com regatas do tamanho M ao tamanho XG, tá certo? E são várias cores e modelos diferentes. Diga-se também, né, que é uma mercadoria diferencial que eles trabalham aqui, ó. As formas de entrega eles enviam para todo o Brasil, através das excursões que vem aqui no Parque das Feiras em Toritama, viu? É tudo fabricação própria, meninas. Vocês vão estar comprando regatas aí com preço bem acessível, umas regatas diferenciadas, né? Olha só. Aí são várias cores, tem azul real, preta, vermelha, rosa, tá certo? E sempre estão renovando nas estampas, tá certo? Aqui é tudo fabricação própria. Eles enviam aqui, olha só, para todo o Brasil, através das excursões que vem aqui no Moda Center Santa Cruz. Olha só essa daqui, tem da caveira também para quem gosta, tá certo? E lembrando que essas aqui são as femininas, tá ok? Aqui também, olha só, a gente vai começar agora nas plus size, mostrar para vocês. As plus size, ela veste do tamanho 44 até o tamanho 52, tá ok? Aqui tem algumas cores que está exposta aqui na data de hoje, porém aí vocês podem fazer seus pedidos e ela vai estar enviando aí para vocês um catálogo, né, com todas essas informações aí diferenciadas. Lembrando que é tudo fabricação própria, tá ok? Faz muito tempo aí que eles trabalham com esse nicho de mercado. Olha só, aqui eu vou mostrar aqui a logo dela para vocês. Telefone para contato, anota aí você que chegou aí agora. Analyse Fest fica aqui no Moda Center Santa Cruz, setor amarelo, Rua L, box 79. Mostrei aí para vocês como fazem para vocês chegarem aqui no nosso ponto físico. O telefone para contato, DDD 81 99626 1520. O outro telefone para contato é esse daqui, ó, 81 99634 2616. E o outro telefone para contato, DDD 81 99626 1520, tá ok? Total transparência e segurança, sua mercadoria chega aí no conforto da sua casa, viu? Olha só essa rosinha aqui, olha, dando ênfase aí, né? Uma mercadoria totalmente diferenciada, tá ok? Faça seus pedidos aí, meninas, porque sai apenas R$ 9,50 no atacado as femininas. Depois aí eu vou mostrar para vocês as masculinas. Olha só, são uma mercadoria bem diferenciada mesmo. Aí tem as frasezinhas, tem ela com desenho também, tá certo? O tecido que ela trabalha no fio torcido, que é aquele fio mais levezinho, solto, para praticar esporte, atividade física, tá certo? Olha só. E agora a gente começa nessas aqui, que são com os desenhos diferenciados. Os tamanhos, dando ênfase, são do tamanho do M ao tamanho XG, tá certo? Ou seja, aqui temos opções, olha só, que veste do tamanho do 36 ao tamanho 52, tá ok? Tanto a masculina como a feminina. No momento aqui eu estou mostrando para vocês as femininas, que são essas que estão expostas aqui. Porém, ela trabalha com mais de 80 modelos diferenciados, meninas.
e com preço bem acessível, apenas R$ 9,50 no atacado, tá ok? Faça seus pedidos aí, que aqui a gente envia para todo o Brasil. Olha só, inclusive já chegou uma cliente aqui no nosso box, ó, já comprando aqui com ela, mostrando aqui. Viu? A menina passou, já gostei da mercadoria e veio comprar aqui no nosso ponto físico. Lá em cima, olha só, vou mostrar outras opções aí para você estar dando uma olhada também, tá vendo? A que você gostar aí, peça o catálogo aí através do WhatsApp que eu já passei para vocês, que eles vão estar enviando para vocês o catálogo, né, da mercadoria, vão tirar todas as dúvidas que vocês tenham. Aí os tamanhos são do M ao XG, ou seja, tem opção aqui que veste do tamanho do 36 ao tamanho 46 e 52, tá ok? Forma de entrega, a gente envia para todo o Brasil, através das excursões que vem aqui no Moda Center Santa Cruz. Lá em cima, olha só, tem outras opções para você estar dando uma olhada. Vocês fazem seus pedidos, a mercadoria chega aí no conforto da casa de vocês. Olha só, tem muita opção mesmo, menina. Várias cores, são as cores do verão, né? E aí, são a partir de R$ 9,50 no atacado as femininas. Depois vou mostrar para vocês as masculinas também, tá ok? Então aí, olha só, faça seus pedidos, faça como essa senhora, olha só, venha comprar aqui no nosso ponto físico. Deixa eu mostrar essa preta ali também, tá muito bonita, ó. Olha só, e bonita, diferenciada, né? Olha só, a frase é supere você mesmo. Ou seja, menina, aqui você não tá comprando com a maior transparência e segurança, tá certo? A empresa aqui é uma empresa séria. Ela trabalha com muitas cores e variedades. A forma de entrega é excursões. A partir de R$ 250,00, a gente via para todo o Brasil através das excursões que vem aqui no Parque das Feiras em Toritama, tá ok? Então aí faça seus pedidos, que a gente vai estar enviando aí para vocês. Qualquer dúvida que vocês tenham, deixa aí nos comentários, que assim que eu puder, a minha esposa vai responder. Mas no demais, vocês falam diretamente com o fabricante, com o lojista, tá certo? Vou estar deixando aqui mais uma vez o contato para vocês, ó. Anota aí você que chegou agora. Telefone para contato, DDD 819-9634-2616. O outro telefone para contato, DDD 819-9626-1520, tá ok? E agora eu vou começar a mostrar as masculinas. Vem comigo. Olha só, tem ela mostrando a barriga, né? Olha só, com a calça, tá certo? E aqui são várias opções aqui, olha só. Tem outros modelos aqui, eu esqueci de mostrar a vocês, mas estou mostrando agora que aqui a gente também tem a opção dela com o gorrinho, tá certo? Com o capuz, como em muitas regiões são chamadas. E tem os cropped. Os cropped saem de R$ 9,50 no atacado, tá ok? R$ 9,50 os cropped. Aí tem o cropped que é a parte de cima e tem o capuzinho, tá ok? Então aí vocês podem fazer seus pedidos que a gente vê para todo o Brasil, tá certo? Olha só, tem um pouco das opções lá masculina. Se inscreva no canal, porque na próxima semana eu estou trazendo para vocês a continuação deste vídeo aqui. Por isso é importante que você esteja inscrito com o sininho ativo, para que você não fique de fora e não perca nenhum vídeo novo aqui no canal. Deixa o like se gostou desse vídeo e me diz aí no comentário qual é o próximo vídeo que vocês querem que eu traga aqui para vocês. Lembrando, olha só, que essa empresa eles enviam para o Atacado no Brasil, enviam para o Atacado em Goiânia e também enviam para o Center Fashion Atacado em Fortaleza, no Ceará. Tudo aí através de instruções e transportadora. Pedido mínimo para envio é a partir de 10 peças. Pessoal, até a próxima. Tchau, tchau.